Será que tem gamer evangélico? Cara, tem gamer evangélico, satanista, ateu, Exu Caveira. De tudo quanto é jeito, cara. Não entendi essa... Não entendi esse rolê aí não, velho. Não entendi se... Essa pergunta não fez o menor sentido. É, Zé Pilanta, tranca a rua. Tem tudo, cara. É o que tem, mano. É o que tem, não reclama. Eu sou evangélico, eu jogo COD. É. É porque não tem nada a ver uma coisa com a outra, mano. É simples. Vambora. Munição. Tinha um cara ali, viu? Esse cara, não sei se esse cara tá tomando tiro. Marcando destino. Beleza. Tinha um cara aqui perto, né? Perdi ele de vista. Fazer o quê? Um abraço pra galera de João Pessoa, um abraço. Ai, ai. Tinha um cara pra cá, velho. Que apareceu no minimapa. Agora, onde ele tá, eu não sei. Pode ter sido a marcação lá na frente, eu não vi. Que da hora, Baru. Da hora. Ah, isso é muito bom quando acontece, pelo amor de Deus. Melhor sentimento é ver um hacker sendo banido. Ao vivo. Sendo ao vivo banido é bom demais, velho. Ah, o cara smokou ali, mano. Tô viajando. Hoje tá rolando o jogo do Palmeiras. Voltando lá do stand de tiro, tava uma galera indo pro eu vi uma galera indo lá pro Aliança. Ração pro papagaio. Mas leite isso... o que não me dá a caganeira. Melão, nescau, orégano, cebola, alho, pão bengala, camisinha PP e por último e não menos importante, o salamão. Beleza. Isso daí. Que comentário é esse, mano? Conhecimento da área. Vante iniciando. Ah, né? Não sei, mano. Pra mim é meio que elogio, mano. Eu acho um puta elogio, mano. Morri. Tive que usar uma parte da munição de uma arma e a do outro, da outra. Cada meu chão. Era. Vou ter que agarrar as duas armas, pera. Agarrar elas. Uhum.
2. Mano, é só um meme, você Mano. Joga bem igual ele. Ah, entendi. De boa. Nossa, morri. Obrigado, Daniel. Tamo junto. É porque na maioria das vezes é preferível você falar nossa, joga bem que nem ele. Do que falar que o cara é ele, entendeu? Que pode ser pejorativo de certa forma, tá ligado? Zona segura realocada. Não creio. Creio sim, meu querido. Vante sem combustível, voltando pra aqui. Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Ó o cara aqui. Boa. Carrega aí o Algan. O Algan só tem 40 balas, meu querido. Não tem como botar mais de 40, não. Se eu botar mais de 40 aqui, eu vou ter que ser chamado de cheater. Não tem como botar mais de 40 balas nela. Com esse carregador aqui, né? Com essa build aqui. E aí, Calilzera, tamo junto, mano. Derro bad. Morred. Morred. Nossa, a gente terminou a partida aqui, né? A última. Eu sei cozinhar, eu sei fazer o básico, mano. Arroz, bife. Ovo. É isso. Eu sei o básico. Macarrão também. Fazer um macarrãozinho ao alho e óleo, sabe? Eu sei fazer. Que eu aprendi lá em Portugal. Mas o resto, mano. Eu sou um mierda. Eu sou um mierda, mierda. Mas é mierda. Sabe? Sabe quando é merda? Então é merda. Não sei bosta nenhuma. Eu sou bem ruim mesmo de cozinhar, mano. Bem ruim de cozinhar mesmo. Vou passar no loot do cara ali que eu matei. É, passar fome eu não vou passar. Isso eu deixo bem claro. E se tiver alguém morando comigo também não passa fome, não. Não vai passar fome, não. Mas não vai ter, sei lá, não vai... Não vai ter um mestre gourmet com, pra fazer, sei lá, um folheado de 4 queijos. Tá ligado? Não vou, não, isso eu não sei fazer. Mas dá, mas é isso aí, mano. Esse cara me viu, ele queria me pegar, mano. Vagabundo, safado. Safadinho ele. Esse cara tinha acabado de cair no loot dele ali, velho. Quase certeza. Meu Deus. Tô morto.
quarta opção. Show. Meu Deus, tem que dar a puta a volta. Eu derrubei o cara e não ganhei aquilo. Ah, bosta. Boa. Nossa, trolei. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado. Olha o self salvando o Cus aí, né, velho? Olha o self aí salvando o Cus, mano. Eu vou comprar outro, cara. Vou comprar um Vant, um self. Solicitando reconhecimento da área. Salvou muito. Ô filho, aí não, final do jogo, não pega no meu. Não pega no meu mouse não. Nossa, vai foder tudo. Final de game. Opa! Podia ter ficado mirando, né? Burro pra caralho, velho. Cara, vai ficar. Vai tá fechando no mesmo lugar, mano. Tá fechando no mesmo lugar, mano. Na verdade, pra não falar que é o mesmo lugar, fechou ali, né? Agora vai fechar aqui. V1, V1, V1. Um V1. Definindo ponto de encontro. Caralho, e agora, mano?
aproximando. Realocando a zona segura. Aê, caralho. Brabo demais. Ô, 25 quilzinho, tá bom? Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming. Então, pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook. Então, é fb.gg/stolenbr, beleza? Beijo do Monstro e fui!